Esperamos a chegada do voo Iberia 998 procedente de Buenos Aires e com destino a Madrid. Dá licença. Dá licença, senhorzinho. Dá licença. A minha mala. Um instantinho, a minha mala. Peraí, peraí. Dá licença. A minha mala. A minha mala. Aqui. Por aqui. E essa caixa aí? Abre. Mas é o meu violino. Abre. Mas o que você quer abrir? É só o meu violino. Passaporte. Documentos. Passaporte diplomático? Então não precisava ter passado por aqui. Longe aí, xará? Não, de pertinho. Buenos Aires. Buenos Aires? Ficou muito tempo lá? Não, só 10 anos. Hein? 10 anos? Quem sou eu e quem é você nessa história? Não sei dizer. Mas eu acredito que ninguém tenha vindo pro mundo a passeio. Xará. Tá aqui, ó. Olha, você pode ficar com o troco. Só essa maluca aí? Tá legal. A mala, Xará. Ah, é. Olha, você abre aqui pra mim? Eu vou abrir, Xará. Obrigado. Sujou! Então, polícia! Boa noite. Boa noite. Tavinho tá aí, por acaso? Cadê o Tavinho, gente? Tavinho? Não mora ninguém com esse nome aqui, não, senhor.
E se disser alguma coisa, que eu conheço alguém com esse nome, é inveja, não acredite não, tá? Inveja de alguém que me ama e que eu não amo. Mas eu tenho certeza que ele mora aqui. Afinal de contas, de que eu acuso? O senhor tem mandato de busca? O senhor acredita na justiça e tem documentos? Senhor. Não, mas eu sou primo dele, gente. Aê, primo! Aê! Aê, galera! Esse aqui é meu primo Rock e eu vou apresentar pra você aqui. Samba, jazz, rock and roll, xaxá, bolero, whisky. Vem cá, Tim. Otavinho, será que você podia me levar até meu quarto? Tô mortando. Tô meio desacostumado com o ritmo brasileiro. Vem comigo, nunca nem te explico. Ah, a minha mala. Dá um tempo, Mery, só um minuto. Ô, Dé, traz a mala do garoto, por favor. Chega aí. Olhei lá pra cima, muito irritado. E disse, taca tua mãe pra ver se quica. Taca a mãe pra ver se quica. Aí, primo, primeira porta direita, tá? Ah, tá, pode ficar pra cá. Para, Tavinho, sai. Pronto, botou. E aí? Licença. Tá vendo? Não tá acontecendo nada. Mas não tira não, deixa aí, deixa aí. Você tá louca, Mery? Porém, numa boa. Tavinho, olha, eu preciso conversar com você, cara. Não é verdade que eu tô apaixonada por você, como andam dizendo por aí. Eu só te acho interessante, sacou? Olha pra mim, Tavinho. Você tá afim de mim, é isso? Você me ama, é isso? Responde, cara. Você parou na minha? Parou? Querida Graciela, fugi. Fugi, sim. Fugi de tudo e de todos. É, a minha cabeça não estava legal. Eu quero uma mudança, eu quero mudar a minha vida. Eu sei que eu vou encontrar algo estranho e bom, eu sei. Se bem, né, que eu temo pela minha razão nesse país louco. É, quando eu penso em você, na sua leveza, quando penso na sua graciosidade, Graciela, no seu jeito muito especial, diferente, único. Quando penso na sua bondade, Graciela, você é bondosa, Graciela. Muito bondosa. E caridosa. Graciela, você... você é mulher exemplar. Gusto mucho. Boa noite.
Desculpe incomodar, viu, mas vocês estão morando aí, é? Não se pode nem mais conversar sossegado. Ah, vai saindo, vai saindo. Tá, tá pensando que o meu armário é o quê? Banco de praça, é? Isso, cara, olha que eu chamo meu noivo. Chama! Oh, cuidado com o noivo dela, hein, cara. Ó, oh, o cara é uma fera mesmo. Vai saindo, vai saindo. Pode pesar. Ei, vai saindo, cara, tá, vai saindo. Bora, bora. Bora, sai do meu quarto, vambora. Sai o quê? Sai, que sai. Valeu. Sai! Vai! Super das pés! Minhas queridas, ou vocês ganham essa partida, ou podem dizer adeus à seleção. Depende de vocês. Hã? Agora, se bem que com esse pique derrotista, eu acho que vocês já perderam há muito tempo. A expectativa é grande. O CJD é considerado uma forte equipe. E, no entanto, a Super Não, diminui esse som. Diminui esse som, Tavinho. Ou você acha que narração também é rock? Qual é, primo? Ih, é ela! Quem? A Vera, xará, a gata. Olha só o que ela voa, cara. Parece um Concorde. Cara, isso não é cortado, isso é um poema. Isso é melhor do que um solo de guitarra do Jimi Hendrix em 1967 no Monterrey Pop com aquela guitarra branca que ele tocou fogo. Tá gostando, é? Sabia que você ia acabar gostando, cara. Eu só queria ser essa toelhinha que elas estão se enxugando. Imagina você no vestiário depois do jogo. Cada corpinho... É, você só se preocupa com o corpinho dela, né, seu Paruara? E jogar, elas jogam legal? Elas são melhores que Estados Unidos, Japão, Suécia, Bélgica, Bangu. Essas gatas estão arrebentando, cara. Demais. Se eu encontro uma gata dessa na rua, xará. Primeiro é o caso, agora é depois, meu amigo. Sexo selvagem! Pequeno Rock, hoje é dia de Help. Help, não tô precisando de socorro não, tá? Que socorro, cara? É uma casa de rock que tem aqui, cheio de garotas. Olha aqui, eu, Beethoven e Vila Lobos detestamos esse tal de rock, sabia? É uma música sem passado. E quem é que precisa de passado, xará? Quem tem passado é bandido, morou? Cara, você voltou muito com o Cucaracha, morou muito argentino, viu? Olha aqui, ô, Luiz Otávio, vamos parar com esse assunto, tá? Vamos parar com isso? Hein? Vamos parar com esse assunto? Você não vê que eu tenho que estudar as baquianas de Vila Lobos? Ah, é. Então fica aí com seus lobos que eu vou lá pra vila matar umas baquianas, falou? Vai matar quem? Thank you.
Bobas. Ele já terminou. Ele é muito talentoso. Eu também. Não se vê mal, ele é bom. Mas se fosse um menor, ele teria problema. Se vê que ele tem muito talento. Lindo, garoto. Ele tem muita harmonia. Ele segura muito bem o arco. Ele vai ser um bom músico, eu acho. Passei or not passei? That is the question. Alô? Quem? Vega? Quer falar com quem? É sim, ele mesmo que está falando. Uma encomenda? Da Graciela? Sei. Mas como foi que ela mandou? Ah, sei, você veio de lá. Pode dizer o endereço que eu vou buscar. Onde? Onde? A Help? Não, eu sei. O meu primo já me falou desse lugar. Tá, pode deixar que eu vou buscar. Só quero... Como é que eu vou te reconhecer? Como é que é? Como? Tomara que caia bolas. Ah, sei. É, vestido rodado de bolas. Tá, pode deixar. Oi, você que é a Vega? É, sou. Pronto. Cheguei. Ah, que pena, já tô indo embora. Ué, e a minha encomenda? A tal que você trouxe da Argentina. Que Argentina? Quer dizer, que encomenda, garoto? Eu, hein? Bicho, não fica pagando comédia aqui, não. Olha a sujeira. Pô, que droga. Toda hora sou confundida com vapor. Tá querendo penetrar aqui, meu irmão? Não, peraí, pô. Bancando engraçadinho, garoto. Tô querendo penetrar. Bancando engraçadinho, garoto. Eu tenho dinheiro pra pagar minha entrada. Me solta, que eu tô ficando enjoado. A droga do relógio que controla a hora, a droga do cigarro que se joga fora, a droga do diploma que não passa de dano. Vega? Oi. Oi? Trouxe a minha encomenda da Argentina? Não. A minha é da Bolívia. Quantas quer? Não, quer dizer, você não trouxe um embrulho pra mim? Não, que eu não sou logo de transar peso. Depois a gente conversa e agora tem que sair fora. Aí ela acabou de dizer, meu coração ainda não está despedaçado. Puxa, até que enfim, hein? Tava achando que era um sonho, teu telefonema. Tudo bem? Peraí, mas que telefonema é esse? Pô, tu não tem vergonha mesmo, hein, garota? Pelo amor de Deus, mal a gente se encontra, tu já apronta comigo? Qual é? Mas que apronto, meu Deus. Viu? Só apareceu pô, pra colocar não vem areia. Não. Eu juro que eu nunca vi esse cara na minha vida. Você acredita em mim, pelo menos dessa vez. Ah, não. Eu agora te arrebento, sacou? Peraí, calma, alto lá. Agora você vai ter troco, viu, nega? Você tá pensando o quê? Vamos comigo lá fora que nós vamos conversar. Tá satisfeito? Vamos, vamos andar. Tá calma, satisfeito? Vamos aqui. Vamos aí, olha aqui. Carente. Olha aqui. Aí. Essa música eu dedico pra você, que tá por aí perdido, procurando uma surpresa. Tô ligando pra você há 4 dias. Sempre aquela voz metálica repete: deixe seu recado ou ligue depois. Tô andando pelas ruas sem sentido.
E aí, primo? Gostou do presente? Que isso, Tavinho? A dona Paraíso, é? O quê? Parreira nova? Gostei de ver ontem, primo. Amarradão. Ih, amarradão. Aquela musiquinha. É, mas você tava babando na gravata, hein? Ah, não vem não, tá? Não vem não que dessa vez eu não tava de gravata, não. Primo, pra ser sincero, se você quer ser roqueiro, você vai ter que mudar um pouco o seu visual. Porque tá muito família italiana. Como família italiana? É, família italiana. Eu acho até que você podia trocar algumas coisas, viu, primo? Por exemplo, você podia trocar tudo. Camisa, calça, sapato, meia. É, depois você podia trocar uns 3 ou 4 programas aqui no teu cérebro e depois você trocava a alma. Trocar a alma? O que foi, Mary? A razão do seu interesse por mim, porque você tá interessado em mim, tá ou não tá? Mary, pra falar a verdade, eu nunca... Eu sabia, o seu inconsciente me ama, é por isso que você foge de mim, cara. Mary, francamente, eu estou apaixonado por outra. Pela outra, não, pela peraí, outra que existe em mim. Deixa que eu ajudo. Oi, tudo bom? Pode deixar comigo, você quer sair, por favor? Sai, sai. Tavinho! Como é que você fez isso? Mary! Eu tinha que falar com você, Tavinho. Tavinho, olha pra mim, cara. Não foge. Eu te amo, cara. Me assume! Pô, Tavinho, sacanagem. Não precisava ter me derrubado no chão, né? Devo ter quebrado pelo menos umas 6 costelas. Você que mergulhou na hora errada, garota. Ai, Tavinho! Don't tell me, Mary. Qual é? Vocês têm pacto com o diabo agora? E eu não. Cara, eu só conheci seu primo careta aí no dia da festa. Ô, primo, deixa eu olhar o que tem dentro dessa caixa. Não, olha aqui. De hoje diante, se o bebezinho tentar entrar no meu quarto, vai levar umas palmadas, tá? Pô, primo, aí. É, você também não se mete. Aí, cara, nem não entra nessa, moro? Vem não, vem não. Eu também vou, também vou. Eu não aguento mais. Isso só pode ser um plano pra matar a gente. Pô, 8 jogos numa semana é demais. E fora os treinos, né? Ah, assim é que eu gosto, mas que alegria! Nas vésperas dos jogos, todas deitadinhas, tranquilas, não é? Cara, não vem com esse papo de novo. Ai, de novo. Silêncio! Bem, agora vou ter o prazer inenarrável de ler para vocês a programação para os jogos da próxima semana. Ai, meu Deus, que cara chato. Atenção, segunda-feira. Nova Iguaçu e Caxias. Ninguém bota a mão em mim. Chama a polícia, tarado. Terça-feira. Vocês jogam no mesmo dia com a equipe do CJD. Depois vocês pegam um ônibus e vão pra Curitiba. É, de ônibus. Chegando lá, vocês pernoitam no hotel. E acordando no dia seguinte, treino de novo. Vão malhar tudo de novo, tá bom? Com pausa de 40 minutos para almoço. Se manda, Rubinho. Cai fora, Rubinho. Depois do almoço, vocês disputam triangular beneficente à tarde. Saindo de Curitiba, Ribeirão Preto, Governador Valadares, Vitória da Conquista. Peraí. Raça. Sabe que vocês são? Um bando de chacrete.
Ó, isso não deve ser aqui não, viu? Isso deve ser lá na padaria. Peraí, deixa que é comigo, deixa que é comigo. O que é que você vai querer com tanto ovo, xará? Ah, não pergunta nada não, falou? Leve isso pra lá, tá? Leve isso aqui, ó. Toma, leva lá pra dentro, vai lá pra dentro. Olha aqui, as caixas você pode deixar que eu vou levar lá pro meu quarto. O que você tá armando, hein, cara? Ué, então você não sabe? Será possível que você também desconhece esse fato? Você não sabia que o ovo é considerado um dos símbolos místicos do universo? Ah, é? O ovo é o que a pirâmide não é. E a pirâmide não é o que o ovo é. Ah, é? E se completam, né? Além do que, o ovo tem propriedades absolutamente mágicas. Tanto para a saúde do corpo, como da mente. Ah, incrível, cara. Incrível o ovo. O ovo melhora muito o ritmo e a afinação. E desperta a veia musical. Por exemplo, antes de se viciar em Baba de Moça, Villa-Lobos não entendia uma nota, sabia? É mesmo, né? Mas um dia, Dona Mindinha deu para ele um pouquinho na sobremesa e, ó, na mesma hora ele compôs as baquianas. Grande Dona Mindinha, hein? E grande Villa-Lobos que pescou essa do ovo. Falar nisso, não... eu já ouvi um papo aí de que o Mick Jagger toma gemada antes de todo show, cara. Pois é, isso sem falar na famosa omelete que fez Beethoven compor a nona sinfonia, né? Mistérios do universo. Maravilhas da natureza. Grande Beethoven. Grande ovo, hein? É, luminoso. Bater tanto nela, você vai acabar matando a Mary Louca, tá legal? Hã? Olha aqui, eu não quero ela desse jeito no meu quarto, falou? O que está acontecendo? Não, a imprensa agora não, que eu quero falar mal desempenho. Dá licença, depois eu falo com vocês. Vera, o que está havendo com você? Está com algum problema pessoal? Porque você não acerta uma. Que problema pessoal o quê, Rubinho? Será que você não está vendo que está todo mundo morto, cara? Pô. Vá, vambora. Quero ver agora, hein? Sua víbora. Babaca. Hã? Hã? Quem foi que me chamou de babaca? Quem foi? Fui eu. Fui eu, por quê? Sua vaca. Sua vaca! Macumba! É despacho! We'll be right back.
não é a Vera da seleção de vôlei? É, sou. Sabe que de perto você é mais bonitinha do que na quadra? Ai, por favor. É verdade, eu só tô todo arrepiado. Depois do show você não quer? Não quero, não. Se eu te contar, eu tenho certeza que você vai querer. Fica quieto, cara. Tá vendo que ela não quer? Ué, cara, cortando barato dos outros? Fica quieto e vê o show, tá legal? A gata aqui é patrimônio público. Ou você é dono do material? É sim, ele é meu namorado. Vamos sair daqui. Será? E pra você, eu deixo apenas meu olhar 43. Aquele assim, meio de lado. E aí? Você me salvou a noite hoje, hein? Valeu. Que nada. Ah, escuta, você não tá afim de ir no camarim comigo falar com o Paulo Ricardo? No camarim? É, eu tava afim de apresentar meu salvador da noite pra ele. Não, não vai dar não, eu vou ter que ir. Ah, vamos, só um minutinho. Escuta, então, eu vou lá falar com ele e já volto. Você espera só um pouquinho, tá? Não, mas tá? Eu vou ter que ir. Ah, só um pouquinho, um minutinho só que eu já volto, tá? Opa, opa, aqui não, meu camarada, pode descer, pode descer. Não, mas a minha amiga subiu. Que amiga coisa nenhuma, vai ficando por aí, vai ficando aí. Olha, eu quero que cole uma bem do lado da outra, hein? Viu? Cola bem uma do lado da outra que eu não quero ver nem um pedacinho da parede, hein? Alô? Alô, Graciela? Puxa, Graciela, que saudade. Não, é que eu também estou muito ocupado estudando. Vou indo bem. No canto. No canto. Não, não estou estudando canto, não. Não, vou indo bem nos estudos. Quando? Ah, não sei, sabe? Não sei, Graciela, não sei. Acho que eu só vou poder ir no mês que vem. Tá errado! Tá errado! Não, tô falando com você, não. Tô falando com os caras aqui. Eu também tenho um monte de coisa pra falar com você. Tenho. Também tô morrendo de saudade. É, tá legal. Eu vou ver se na semana que vem eu posso ir, então. Falou? É. Um beijo. Tô morrendo de saudade também. Hein? Tá. Ah, desliga você primeiro. Ah, desliga você primeiro. Para! Para! Alô? Alô? Eu tô gostando. Porra, cara! Será que você não sente? Esse som lembra ditadura, tortura, CIA. Porra, cara, você sabe que eu fui muito perseguido, né, porra? Quer parar de falar porra? Já parei, porra! Não, porra nenhuma, cara. Quer saber de uma coisa? Eu vou lá! Podem estar sequestrando o meu instrumento! Cara, bicho, porra. Porra. Que é isso, cara? Ah, me seguindo, não é? Não, nem precisa responder. Eu sei que tu é do SNI. Não, eu sou do Vila Lobos. Pô, cara, fiquei pensando no teu show o dia inteiro e fiquei louco, bicho. Fiquei louco mesmo. Não, mas não fiquei louco assim, não. Sei lá, começou a me dar um negócio na cabeça. Eu achei que, de repente, tá, podia te dar uns toques, né? Mais um caso de um maluco querendo tirar o meu lugar. Seguranças! Seguranças, segure ele! Segure ele! Esse cara é um maníaco psicótico! Aí, outra vez? Que pode dar lado, hein? Pera aí, Maisena, larga meu primo. O cara não matou nada, não roubou ninguém. Se o cara foi embora, eu também vou. Solta! Tá, pô. Marilu, traz a bateca o urubu. Marilu, marilu, bota o ovo pelo sul.
E aí, primo? Vai pra Buenos Aires, vai ver meu show, hein? Ah, não vou, você não me avisou nada. Já combinei com a Graciela, ela tá me esperando. A Graciela? É. Comenda pra Alexandre Rocha. Ah, é. Comigo mesmo. Obrigado, hein? Ih, tem coisa aí. Fica na sua, que isso aqui não é pro teu bico, não, tá? Qual é? Tem uma orquestra aí dentro, é? É. Ou é o botão pra detonar a Terceira Guerra Mundial? Alô, Mary? Oi, Tavinho. Que bom que você me encontrou. Você deve ter telefonado pra cá o dia inteiro, não é? Ah, não? Há dias que você não me telefona? Ah, mentira. Pode deixar que eu não vou abrir o falador, não, tá? Eu tô querendo saber se aí tá tudo tremendo, porque aqui tá tudo tremendo. Claro, tá tudo tremendo. Num histerismo louco. Que conjunto, garoto? Eu tô falando que aqui o teto tá tremendo, o chão tá tremendo, aqui tá tudo tremendo. E aí? Aliás, como sempre, não é? Você esqueceu que eu moro em cima da Galeria Alaska? Sei. Sei. Cara, tá vindo, para de beber, bicho. Se interna. Para de fumar por minha causa. Isso não é terremoto, não, bicho. Isso é delirium tremens. Você tá louco? Eu, louco? Louco, porém, numa boa. Atenção, senhores passageiros. Em instantes, estaremos aterrissando no aeroporto internacional de Ezeiza. A temperatura na cidade de Buenos Aires é de 18 graus. Graças. Rock! Rock! Vamos logo, que eu já tô atrasada pro show, tá? Você mudou, hein? É, mudei mesmo, vamos lá. Solo! Ah, sei lá, me abri pra vida. Quero! Mas o que que aconteceu, afinal? O rock. Rock and roll! Fecha os olhos.
Legal isso aqui. É. Era da minha prima Fernanda. Você lembra dela? Daquelas férias. Ela foi pra Londres e deixou esse apartamento pra mim. Foi bom. Parecia a primeira vez. E era, né? Ou não? Pra você foi a primeira? Algo más? Sí, un cortado. Saquei, viu? É a revolução. Que revolução, que nada. É a revolução, claro que é. Olha, eu nunca tinha visto a Corrientes com esses olhos. Nunca. Nunca mesmo. Nunca vi nada. Nunca te beijei. Nunca te amei. Eu te amava como se você fosse assim, uma deusa intocável. De repente eu percebi que você era de carne e osso. E foi bom? Não sei, tô meio confuso. É, mas de qualquer forma, precisa acordar, né? As coisas vão mudando, a gente vai crescendo. Vai dar um giro por aí. Vai ver o mundo como ele é e não como a gente sonhou que fosse, tá? Vai ver um show, se divertir. Pô, mas não entendi.
Porque seus pais são tão legais. Não é uma questão deles serem legais, ó. Chega uma hora que a gente tem que contestar. Rebeldia infantil. Corre. Vai pegar um táxi, senão você vai perder o avião, hein? Te vejo no Rio. Quem sabe vou morar lá. El pibe en la parada. Como é que é? Tá apaixonada? Eu? Quem é essa tal de Solange? Não é exatamente um caso de paixão que eu sinto por ela, não, mas ela ainda tem os dentes. E você, de onde é que apareceu, rapaz? É, cheguei, cheguei. Porra, bicho, o que esse maluco tá fazendo aqui, cara? Esse cara é maluco, cara. Tá me perseguindo, bicho. Tu não viu, cara? Porra, tem que dar dura nele, bicho, cara, porra. Cara, bicho, cara, porra. Da noite na estação sai com esse trem. Meu coração, luzes da cidade. Pô, primo, lotadão, hein? que é, hein, ô cara? Nesse maldito. Só 2 minutos.
tudo pronto, filho. Boa sorte. Oi? Você acha que vai dar certo? Você tá nervoso, xará? Hoje nós vamos arrebentar essa jurupoca. Ah! Hup, hup. Beleza, xará! Vamos lá! O cara gasta uma fortuna pra engordar. Champanhe inglês, macarrão e caviar. Manhã seguinte tem ressaca e depressão. Porque a barriga cresce junto com a inflação. O problema é regime, o problema é regime. O problema é regime que não dá satisfação. É, o problema é regime. O problema é regime que não dá satisfação. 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 Tudo para emagrecer. Enquanto outros olham rápido pra comer. Questão de gosto se o problema é suar. Vai ser pião, pega a roupa pra lavar. Que o problema é regime. O problema é regime. O problema é regime. Não dá satisfação. É, o problema é regime. O problema é regime. O problema é regime. Que não dá satisfação. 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 A calabresa tá saindo? Ok. Gostosinho, hein? O que você acha? Esse lugar é meu, tava sentado aí. Tá lembrado de mim? Cadê a sua namoradinha? Ei, peraí, não precisa exagerar não, tá? A sua namoradinha? Aquela... Hã? Oi, amor, demorei muito? E esse cara de novo, vamos embora daqui, vamos. Quer morrer? Quer? Você quer que eu vá na sua casa? É, você instala o som, depois a gente fica escutando uma música, conversa mais. Tá uma bagunça lá em casa, acabei de mudar. Não me contento com pouco, só quero um beijo seu. E não me espanto se você quer muito, muito mais do que eu. Eu já conheço o seu jogo. Você faz como ninguém. Ei, Rock, quer um suco? Você faz manhã, mas eu não me iludo. Sei que tá tudo bem. Tá bom de açúcar? Você sabe como eu tô feliz. Você é tudo que eu sempre quis. Teimosa, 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 teimosa. Tá tudo ligado. Agora eu tenho que ir. Fica mais um pouquinho. Não, não dá, eu vou ter que ir. Ah, vamos ouvir um não, som. Não, tem que ir. Vamos. Onde é que é a saída, hein? A saída é por ali. Tá a fim de ir? É, eu tenho que ir. Valeu, então. Tchau. Tchau. Rock! Rock!
Machucou? Ai, não, não foi nada não. Amanhã tem que ser assim, cara. Desse jeito. Você marca desmico, eu puxo a jogada, você me dá no tempo. Se elas sacarem qualquer coisa... Não, se elas sacarem, muda a jogada. Tá. Não tem problema. Ô, garota, esse time aqui tem um técnico. Esse técnico sou eu. Escuta aqui, ô, Vera. Quem decide tática de jogo aqui sou eu. Pô, Rubinho, só tava a fim de ajudar. Ah. Eu achei que a jogada tava na cara. Tá na sua cara. Você, por favor, respeita a autoridade, que no caso aqui sou eu. Bloqueio triplo. Já vou! Olha aqui, você tem que voltar lá e provar que a posição é sua. Ai, mas acontece que tem horas que eu não aguento. Pois é, mas eu acho melhor você voltar, senão vai ser pior. Esse cara pode te deixar fora da decisão do campeonato. É, eu acho que eu vou voltar. Mas é só por você, hein? Por aquele cara eu ia pro chuveiro já. Chove lá fora e aqui. Ai, o treino hoje foi horrível. E aí, Cris, como é que você tá com o João? A mesma coisa, né? No fundo eu quero transar com ele e ele sabe. Aí eu minto e ele acredita. Pode? Ai, demais. Ai, tô louca pra tomar um banho. É, uma boa. Nada com uma chuveirada agora. Calma, eu posso explicar, eu quero explicar. Isso, explica. Não, então quer dizer que é assim, não, né? Você entra no vestiário, sem ordem, tenta violar uma das jogadoras da equipe. Lixa, lixa, lixa! Deixa eu ter uma ideia melhor. Já que ele invadiu o vestiário, tentando estuprar uma de nós, vai ser violentado por todas nós agora. Isso, eu tiro. Vai tirar a roupa dele. Pode deixar, eu vou tirar. Não precisa engrossar não, tá? A calça! E eu que achava que você tinha confiança em mim. Não vai dar certo, não. Tá legal, chega. Dessa vez passa, hein? Gente, esse Jack que estupra aqui é meu amigão. Só que ele tem esse vício de entrar em vestiários femininos. Rock, você tá encharcado, Rock. Eu tenho um abrigo aí na mala. Vai com ele. Aí, alguma coisa não tá legal, bicho. Porra, Cacau, afina essa guitarra, cara. Carlo, você não vai me levar mal, não, mas eu acho que é a equalização da mesa que não tá legal. Aí, não tô dizendo que é perseguição, bicho. Porra, alguém mexeu na equalização dessa mesa, cara. Parei! Porra, ô, bicho, Carlos, cara. Se tem alguém perseguindo alguém aqui, é você, moro? Alô? É ele mesmo, pode completar. Alô? Alô, Graciela?
Puxa, tô morrendo de saudade. Tem te ligado tanto. É, tem uma porção de coisa pra te contar. Você vem pra cá? Quando? 3 dias? Ah, tá legal. Vou te buscar no aeroporto. É. Não, eu também tô trabalhando. Não, o que eu te conto? Não. Não. É, você que tinha razão, viu? Não, aqui eu te conto, eu quero te fazer uma surpresa. Tá legal. Terça-feira, 4 horas no Caesar Park. Eu acho, pode deixar. Eu acho. É, eu tô morrendo de saudade também. Não, eu te amo também. Desliga você primeiro. Ué, desligou? Deve ter caído a ligação. Eu não falei nada demais. Eu sou o Rock. Vim falar com a Graciela. Ah, bueno, passe. Um ratito. Senhores. Hasta luego. Até logo. Mucho gusto. Obrigado. Hasta luego, señor. Prazer. Ei, peraí, me larga! O que peraí, tá acontecendo? Peraí, deixa eu ver se é ele mesmo. Gente, é ele mesmo. Quer me soltar? Me larga! Eu disse que é ele, pode soltar. Me larga! O que vocês estão fazendo aí parados, hein? Pode ir, pode ir. Vai, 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 vai. O que aconteceu? Foi o que aconteceu, hein? Não, eu que pergunto, o que aconteceu? Você enlouqueceu, Rock? É, enlouqueci sim, eu acho que enlouqueci. Eu vim procurar a pessoa errada. Mas eu nunca te vi com uma roupa assim, o que te deu? O que tem? O que tem minha roupa? O que tem? O que tem minha roupa? Hein? Hein? A última vez que eu te vi, você que estava assim, sabia? É, tem razão. Eu mudei mesmo. Eu andava muito perdida, sem perspectiva. E meu pai sempre quis que eu trabalhasse com ele, né? Hoje eu sou diretora da empresa. O barato do Rio é que aqui dá de tudo. Malucos fazendo gênero e paquerando essas solteironas de casas. Olha lá. O que é isso? Ih, pera, olha. Aquele não é seu amigo, meio maluco? Que há? Que coisa antiga essa de querer jogar burguesia? Mas eu não tô fazendo. Tá querendo me expor na frente de todo mundo? É ridículo, infantil da tua parte. Vem cá, vamos pegar um táxi. Ah. Vem, vamos pegar um táxi. Acho que ele andou frequentando banheiros de hotéis granfinos. É. Eu acho melhor você procurar outro maluco pra pôr no lugar dele.
E é bom? Mas se é bom ou não, eu não sei, viu? Mas que eu tô mais calma, eu tô. Olha, Rock, mandar não é fácil, viu? Mas é melhor do que obedecer. E melhor do que não fazer nada também, né? Escuta, você vive nessa bagunça? Ah, eu vivo, mas a casa não é minha, não. É do meu primo Tavinho. Tavinho, Graciela, Graciela, Tavinho. É que é. Prazer. Falou muito em você. Por falar nisso, garotão, quer fazer o favor de arrumar a bagunça que você postou? Essa bagunça não é minha, não. Essa revista pornográfica, por exemplo, é tua. Não usa essas coisas, não, meu. Mas acontece essa minha aqui, por exemplo. Deixa eu ver, essa branca e preta aqui é sua. E tem mais, essa cueca aqui não é minha, não. Claro que é tua. Essa cueca, por exemplo, é tua. Você acha que eu uso isso? Parece calcinha. Aí, rapá, é o seguinte, já viu homem pelado? Já viu? Achou bacana? Ai, uma barata! É, uma cucaracha legítima. Grosso, nojento! Desculpa, eu só tava brincando. Não queria te ofender, não. Eu sei que você é meio argentina. Quer dizer, praticamente, né? O que aconteceu com esse teu primo, hein? Não, de um cavaleiro passou a ser um gangster. É, tá um perfeito Tupamaro. Falei com o pai dele essa semana sobre esse assunto. Começa pelas roupas. Isso é jeito de homem se vestir? Não, não é não. Inclusive, eu já falei com o pai dele sobre esse assunto também, sabe? E a casa? Uma bagunça, que horror. É, imagina a minha situação. Eu chego de viagem, encontro a minha casa nesse estado. Não tenho mais do que razão pra ficar nervoso. Claro. Nota-se que você é outro tipo de gente. 14 a 10. Ih, olha só a amiguinha dele aí na televisão. Amiguinha? É, ele agora anda saindo com a jogadora de vôlei aí. Vera. É, grande gata, hein, primo? É. Grande gata mesmo, vou embora, tá? Tavinho, você me leva. É claro, boneca. Essa tava pedido pra você, hein, primo? Ih, deixar passar uma gata dessa, né? Ela tá louca por mim, cara. Louquinha. Desse carro, garota, ficou maluca? Merda, não quer sair do buraco, pô. Enche. Ai, caralho. Agora só falta essa. O que você tá fazendo aqui com a minha moto, maluco? Ah, é? Ainda vai levar a garota? Ah, bonito, né? Puta que pariu. Bota aqui, ô babaca. Oi, Rock. Desculpa aquele dia, tá? É que eu tava nervosa, as meninas mexeram comigo, eu me descontrolei. Sei. Acabei nem falando com você. Não, tudo bem. Eu sei que você anda nervosa com o técnico, não é? Cansada dos jogos. Eu acho que você devia ir pra casa descansar. Não, não tava afim de ir pra casa. Tô afim de bater um papo com você, descontrair. Ah, é? Descontrair. Aliás, quem era aquela mulher chiquérrima que tava com você aquele dia, hein? Quem? Ah, é a Graciela. É, a minha tia. Ela é irmã da minha mãe. Sua tia. Ah, onde é o banheiro? Ah, é aqui. Eu vou te levar lá. Tudo bem? Aí, deixa comigo. Pode deixar com a tia. Tá, atende.
Alô? Bésame, bésame muito. Nossa, que diferença. Como se fosse... Deixa eu ver. Ô, Vera, você não quer ter o meu quarto, escutar um som? É, pode ser, é bom pra relaxar. Só que daqui a pouco eu tenho que ir embora, né? Tenho treino, o Rubinho tá pegando no meu Vamos até lá. Ué, cadê o Rock? Se ele entrou pro quarto do mistério e fechou a porta, é porque vai demorar. Pode esperar sentado aí, viu? Vou seguir seu conselho. Ah, apareceu, rapaz, né? É, eu tava mostrando uma música clássica pra uma amiga minha. Vera Graciela, Graciela Vera. Ah, Graciela. Tudo bem? Você falou dela agora há pouco pra mim. É, falei, é. Aí, Rock, eu tenho que ir embora. Ah, você já vai? Tchau, tchau. Tchau. Bye, bye. Ah, Rock, chama sua tia pra sair com a gente. Tia? Que tia? Não, peraí, peraí, eu posso explicar. Então explica. Ué, ela não é sua tia? Não é que... É, Little Rock, malandro quando é muito malandro, ó. Mandei cancelar todos os compromissos na Argentina. Quero quedarme uma semana mais em Rio. Pero, senhorita, temos compromissos inadiáveis. Los contratos... La mierda com los contratos. Juan que los cierre. Puedo subir a mi propio rencor. Puedo hacer viral. Encomenda para o Sr. Rock, o lutador número 4. Quer sair dessa tumba, Oxalá? O mundo não acabou ainda, não? Sei não, viu? Se não acabou, tá acabando. Bom, pelo menos de fome você não vai morrer. Preparei para você, veja bem, um delicioso omelete com a receita da falecida Dona Mendinha. É. O omelete é um grande ovo puxado na manteiga, acompanhado de suco de Beethoven com nona sinfonia. Não, tô com fome, não. Quer parar de fazer tempestade em copo d'água, Xará? Ou você se decide por uma das duas ou você vai ficar maluco. O mundo vai acabar desabando sobre a sua cabeça. Você acha? O quê? Que eu tenho que procurar a mulher que eu amo? Você decidiu? Decidiu o quê, cara? Qual das duas você quer, porra? Sabe o que é a Vera? Eu acho ela, assim, uma pessoa muito grande. Tamanho não é documento. Não, tô dizendo por dentro. É. Uma pessoa, inclusive, maravilhosa. Mas a Graciela já não. A Graciela, fico pensando na Graciela, tenho tanta saudade dela. Uma pessoa que gosta muito de se dar, entende? Ela gosta de se dar. E eu acho que eu não sei receber muito e fico pensando e falo, Graciela, por que você gosta de se dar tanto? E ela fica me fazendo perguntas e eu fico confuso, porque... Good morning, class! Good morning, teacher! How are you? Fine, thanks, and you?
Very well, thank you. Sit down. Ela tá tocando. Silêncio! Nossa aula prática de hoje é muito importante. Vocês vão saber e vão assistir algumas cenas que nós trouxemos para vocês. A CJD contratou uma jogadora muito perigosa, russa, chamada Martona. Vocês vão ver características da Martona agora. Dê uma olhada, por exemplo, no pé da Martona. Olhem só. Silêncio! Vocês não queriam jogar vôlei? Não são as campeãs? Então calem a boca e presta atenção. Próxima característica, cortada da Martona. O corte, olha só, o corte da Martona. Inclusive, silêncio! A bola pegou na cabeça do juiz. Até hoje não se encontrou nem a bola, nem o juiz. Um perigo. Próximo, carro que bateu na Martona. Olhem só. A mulher é perigosa. Foi botar o pé assim, olha só o que aconteceu com o carro. E agora o mais especial de tudo. O mais especial. O sorriso que a Martona mandou pra vocês, olha só. Silêncio, controle-se, silence. Oi, gente, desculpe o atraso. Oi, Vera, tudo bem? Recebi o recado de última hora, tive dentista. Isso não justifica, você é uma profissional. O que, que é isso? É o sorriso da Martona. Ai, gente, a Martona do CJD? É a própria. Oi, menina. Ela é grande, joga um bolão, mas não é nada disso, que piada de mau gosto, quem fez isso? Cala essa boca, você não vai jogar na final, hein? Ah, não, Rubinho, a Vera é melhor no bloqueio. É a única que pode defender a gente da Martona. Tudo bem, Aninha. Com Martona ou sem Martona, a gente vai ganhar esse jogo. Tudo bem. Atenção, vamos lá. Sacando baixo, vamos lá. Saque baixo, olha o saque. Nada de jornada de estrelas aqui, não. Isso, muito bem. Vai, vai, vai. Olha a bundinha. Vai, vai. Eu acho que a bola pode vir daí tranquilamente. Vambora! Aí, pessoal, chega mais. Levar um Lero aí com vocês. Negócio seguinte, Silvinha. Ô, Vera, vamos mudar de posição. Quero ver uma coisa, tá? Você quer ver nada. Você tá aí me perseguindo, quer saber? Como é que é? É, mas tudo bem, não tem importância, sou eu que manda mesmo. Vamos lá, vamos agitar isso aí, vamos lá, vamos lá. Nossa. Ah! Ô, Verinha, vai esfriar um pouco a cabeça, minha filha, vai. Vai tomar uma ducha que eu vou ficar aqui pensando se você fica no banco ou vai ficar assistindo confortavelmente em casa. Raça! Aí, Carlos, não tô gostando desse arranjo não, cara. Muito jacutinga, mesmo nheco-nheco o tempo inteiro, bicho. Porra, meu irmão, o que tu quer que eu faça? Não, a música é legal. Eu gosto. Só acho que você tem que pôr mais peso. Ah, tá legal, tá legal. Vou botar mais peso, mas no teu cu, viu, babaca? Até que enfim saiu da tumba, hein, primo? Porra! Olha aqui, Tavinho. Ou tu manda esse cara pra longe da minha frente, bicho, ou então não tem show, sacou? Qual é, vai fazer clima heavy metal agora, né? Depois a gente fala, xará. Fala porra nenhuma, ou ele ou eu. Então, sai pra bem, lá, baitola. Bem, Tavinho, eu não quero causar confusão, não. Boa sorte pra você, falou? Valeu, primo, até mais, hein? É você que eu amo, Graciela. Eu te amo. Eu te quero. Eu já decidi, viu? Aliás, eu nunca duvidei disso, né? Olha, Vera, é... sei lá, uma obsessão, um calafrio, uma coisa que passou. Poxa, eu nunca tinha visto uma mulher famosa, quanto mais ficar amigo dela. É, só que quem agora não sabe se te ama sou eu. Sabe o que é? É que eu nunca tive um namorado amigo de uma mulher famosa, você entende? O que você tá fazendo aí parada? Ajuda, não vai ajudar, não? Pronto.
Pronto, amorzinho. Passou, tá? Toma isso aqui. Passou. Rock. Que foi, Rock? Não, não vai me dizer que você tá com vergonha de mim. Não, não é isso não. Repórter Neda Lawrence, entrevista Vera, a grande estrela da seleção feminina de vôlei. E aí, Vera, conta pra gente. Como anda a sua vida sentimental? Muitos treinos, jogos, não tá dando tempo nem pra namorar. Aliás, com esse pique de concentração, minha vida pessoal tá uma loucura. E aí, Vera, me diz uma coisa. Você é muito assediado pelos homens? É, um pouco. Você acha que é por você mesmo ou porque você é uma grande jogadora? É, eu acho que pelas duas. Que foi, Rock? Acho que você tem namorado. Encabulou? É, eu tava apaixonada por um cara, mas eu acho que deu pra trás. Não fica assim, não, não pense em nada. Me beija. Não, é que... Eu acho que vai acabar tudo numa grande amizade. O que que há? Obrigada, Vera, pela sua presença em nosso programa. Obrigada a vocês. Ah, então era isso, é seu cretino? Não, a sua não, amiguinha famosinha? Você ligou a televisão exatamente não, na hora que ela ia não, aparecer. Mas eu não liguei, foi que sem querer, eu esbarrei. Você desse jeito? Não, olha aqui, foi sem querer. Ligou assim ou ela ligou sozinha? Tipo, olha lá, idiota, eu não liguei, sai foi daqui, sem querer. Sai daqui, eu não sai, culpa. Cretino! Graciela, me dá minha roupa. Meus óculos. Dá meus óculos. Lo siento, pero creo que es mejor hacer la reunión en una otra ocasión. Dá o chiclete, já. Olhos brilhantes se fecham e as cores se apagam com a luz. Solos repetem imagens de sonhos passados que rasgam o seu coração. Vera, Vera, não sei se você lembra de mim, eu sou o Tavinho, primo do Rock. Tudo bom? Será que dava pra gente bater um papo aí? É, tudo bem. Tô morrendo de fome. Vamos até uma lanchonete? Pode ser, vamos lá. Sabe o que é, Vera? O Rock não tá acostumado com uma mulher assim, igual a você. Sabe, assim... Assim... Assim como? Assim, bonita, charmosa, sensual... mas é o Rock, ele é muito tímido, morou, ele não... É muita areia pro caminhão dele, ele não... Ah. Sou muito não. Suada? É, eu suo muito mesmo. Suo muito na mão, no pé e na virilha. Arranjou um namorado à sua altura? E... Qual é, xará? Pera aí. Você não tem jeito mesmo não, né? Aí, não gostei não, moro? Deixa pra lá. Quer morrer? Deixa pra lá. Quer morrer, é? Tudo bem, eu vou nessa. Se você tiver a fim de continuar o papo... Eu? Na sua casa? É. Ah, não vai dar não, moro, não vai dar não, porque eu tenho que dar comida pra uma curicaca, furou o pneu do gordinho da minha avó, acho que é melhor nem não, viu? Tá, tudo bem. Então, beijo grande. Tchau. Você já pensou no que eu te falei? Quê? Que eu te falei que eu acho que eu não vou conseguir ficar longe de você. Não dá, Rock. A gente tem vidas muito diferentes. Você é um artista, um sonhador. Eu sou só uma mulher de negócios. Olha o cabelinho. Olha, esse teu negócio de sonho é igual esse meu sonho de negócio, sabia? É tudo uma questão de sonho e de negócio. Não sei. Tudo que aconteceu aqui no Rio, pra mim, foi muito novo. Daqui pra frente, eu preciso pensar muito na minha vida. E olha só aquela asa. Olha só. Olha lá, ela parece que vai bater na pedra. Ih, Rock, você nem parece carioca. Carioca eu sou, sim. Carioca da gema. Aliás, do ovo inteiro, tá?
Aí, Rock, tá começando o jogo. Será que nem pra ver o jogo da sua amiguinha se sai desse quarto, cara? Poderemos ter surpresas nessa partida. Ué, por que essa televisão tá aqui? Não, não, não mexe, não mexe, não mexe, senão ela não funciona mais. É o único lugar da casa que ela funciona direito. Torce por ela e torce por mim que eu já vou pro show, falou? Falou. Continua no banco. Pra mim, ou ela tem alguma contusão, ou o técnico Rubinho está total... Bem, é! Escuta, o que que o maluco do seu primo tá fazendo com a televisão ali no canto? Manda botar mais pra cá. A Mary, vai lá e faz companhia pra ele que eu tô atrasadão, tá? Vem cá, Tavinho, onde você vai? Olha, tem um monte de amigo meu subindo aí, tá? Mary, quer dizer que além de você vir, você ainda trouxe mais gente pra minha casa? Você ficou louca, Mary? Louca, porém, uma boa. Bye, bye. Rubinho, a galera quer saber por que você deixou a Vera no banco. Porra! Para com esse ham, ham e dá um tempo Rubinho aí, cara. O está injuriado. Saco. Não quer responder para essa torcida aqui. Ai! Aí, Mônica, entra e joga, vai. Eu? Ah, pô, Rubinho, deixa eu jogar, cara. Fora Marton, no time delas não é nada. E fora Marton, o jogo continua ham, ham. Vai, Mônica, vai, vai, vai. Pra arena, vai. Corre! 14 a 10. Tudo por minha culpa, olha aí. Aí, olha só. A Vera no banco, o time perdendo. Tá vindo com aquela bosta daquele arranjo. E a Graciela. Olha aqui, o Tavinho tá numa ótima de vida de tanto me amar, tá legal? Você que tá se achando o centro do mundo, cara. Pirou, é? Aí, bro, tá uma bosta. Me dá licença. O que que é? A Vera. Não, não, a Vera não pode entrar de jeito nenhum, pô. Não, mas... Desse jeito? Ah, não dá, seu presidente. Eu não posso fazer mais nada. Esse jogo já tá perdido. Tá bem. Ah, a gente vê depois. Merda! Olha aí. Olha aí, com um técnico desse, não tem time que vença. Ah! Pô, merda é você. Merda? Mas que... Não, não, seu presidente. Tô falando ali com o rapaz. Fora daqui! Hã? Fora! Porra! Mas, ah. Entra você. Tá. Ai, que bom. A droga dos relógios controla a hora. A droga dos... A reação da Super Gasbras... Hey!
a gente pensa que sabe tudo. O mundo muda de cena em menos de um segundo. Yeah. Rock estrela. Rock estrela. Oh, rock estrela. Rock estrela. Rock estrela.